Olha aí, pessoal. Pessoal aqui no Japão, no Home Dante. Fazendo a obra, ó. Começaram hoje. Já destruíram a rua inteira. Já levaram embora o entulho. Começou 9 horas da manhã. Eles vieram aqui pedir para retirar o carro. 9 horas da manhã. Agora são 3 horas da tarde. E com certeza até às 5 estará finalizado. Estará finalizado. Já chegam 8 horas da manhã já com todos os maquinários necessários para realizar a obra. Né? Muito interessante, ó. Todo mundo trabalha na manha, ó. A manha do gato. Na manha do gato, mas com tudo sincronizado. Não sei se vocês estão reparando aí, o piloto aí do caminhão é uma mulher, uma senhora já. Ela deve ter aí quase seus 60 anos. É uma senhora. Vai ali, deixa ali as pedrinhas com piche, sei lá qual é que é. E é isso aí. É isso aí. Romidante. Falou. Até mais. Até a próxima.